Kita halua, subscribe, nohane yang butang notifikasaun, atau nunei tabo sirala-bela kong informasaun fong usiami. Obrigada. Liuhusirin yang Conselho Ministro Extraordinário sexta semana ne, aprova a resolução governo yang hodi decidi aplica confinamento obrigatório ba populasaun iha posto administrativo rua iha municipio Hermera. Confinamento obrigatório ba posto administrativo rai lakono Hermera Vila, hahu em vigor iha sexta ne, no se remata iha loron sanuluresin ida fulan agosto tinane. Razão governo decide aplica confinamento obrigatório domiciliário geral ba posto administrativo ruane, tamba registra número positivo COVID-19 ahamutuk atustolu valnulresin rua. Conselho Ministro Extraordinário Nemos decide suspende hutu processo aprendizagem, atividade religiosa, social no transporte público, tamba liu husi atividade hirakne, bele hadad la lais vírus refere husi ema ida ba emaselo. Conselho de Ministros, hoje, antes de decidir, rona a apresentação do Centro Integrado de Gestão de Crise. Deve retocar o número de moras que deve dar, o número que deve infectado, sai o lalais. Se você compara com o Loron Hirakliuba e o aumento do Babebek, você cada Loron atuzida recém. Então, agora, o Loron Hirak, o Loron Baluk e o Larandet, e Hermera, número infectado sai de onde está o estolo. Então, ainda não é preocupação boa, né? Centro Integrado de Gestão de Crise, Ministério de Saúde. Nós, em minha apresentação, serviço do Conselho de Ministros, rola a decisão séria e ruma para poder ajuda a do vírus lá da Etma Casliu e no município Hermera. Hoje, né, Conselho de Ministros, a foi em Rona, de Itálias, apresentação serania, decide que está. Se impõe confinamento domiciliário geral ou confinamento obrigatório e o município Hermera mais bem é posto Ruadet, posto administrativo Hermera, não posto Railaco. Hoje né, é posto Ruané, se confinamento obrigatório, não confinamento né, se tama em vigor e to hoje não to Loron 11, fulano de agosto, tinha 2021, horas sanu resinida, liu minuto limanu resincia cala. E a nossa indicação, que a idade que se ramos balo moras e moras assintomático, menos moras sintomático, mas que aumenta a fale. Então moras se renevar barraclio e a tudo sintoma. Não é preocupação boa. Também de maneira, mas que a perda da liderança, atu tenia maluk sira neba familia sira iha Hermera tenian moalin sira neba ina naman sira atu bele ba iha centro saudi nian hodi hetan vacina hololais. Iha reunião Conselho Ministro Extraordinário ne aprovamos deliberação ida atu orienta Ministério Saúde no Departamento Sira Hutu nebe responsável ba campanha vacinação atu bele mobiliza recurso necessário Sira Hutu odi hasae número vacina lor-loron iha município Hermera. Dados nebe relata iha loron tol nulu fulane husi Centro Integrado de Gestão Crise Hatudu, caso detectado foi iha Hermera sanulu resintolu, nune caso ativo iha Hermera atustolu nenulu. Equipa Serviço Epidemiologia Vigilância Ministério Saúde ou Equipa Conjunta Município Hermera deteta caso positivo hamutuk atustolu val nulu resinrua, no dadau ne emana em hat nulu makhala o hela tratamento iha sala isolamento glenu, composto si feto ranulu resin ida no mane sanulu resin sia. Almeida dos Santos, Osvaldo Amaral, ZMN.